Depois de uma longa fuga alucinada, os dois suspeitos finalmente abandonaram a moto e se enfiaram num beco estreito, como ratos entrando no esgoto, tentando escapar com as próprias pernas. Chegou o voo, QTH da bomba. Oi. Um dos suspeitos já foi capturado. O outro, achando que é um ninja das sombras, se enfiou por um beco escuro. A avenida é totalmente certa. Os dados aqui. Vamos ver o que aconteceu. Passou aí? Passou por aí? O ninja das sombras conseguiu escapar, mas o carona já foi capturado. Aqui. Quer pegar uma olhada na viola aí? Ao levar o suspeito para a delegacia e verificar os pertences, a polícia encontrou um verdadeiro tesouro. Vários celulares roubados, diversos cartões de crédito, um pouco de dinheiro em espécie e até uma arma falsa. Parece que esse rapaz não coleciona só celulares, coleciona também ferramentas de trabalho. Desse jeito, vai ter que avisar a mãe que vai ficar um tempinho fora de casa. Os dois suspeitos desobedeceram a ordem de parada e fugiram da polícia, trafegando na contramão e colocando em extremo perigo os outros usuários da via. A central informou que o veículo era roubado. Acompanhando, Copom. Esses dois ratões, como sempre, não aguentaram a pressão e acabaram se enfiando no esgoto. Caralho, olha que Deus. Embora os heróis das ruas tenham fugido para dentro de uma área residencial, a polícia conseguiu recuperar a viatura, felizmente com apenas danos leves, devolvê-la à vítima e apreender a arma mais perigosa, uma faca. A equipe de operações concluiu a missão com total segurança. Um corredor excepcional, mas não é da F1. Ele voa em sua moto como se estivesse tentando bater o recorde do Guinness de fuga em baixa velocidade da polícia. Será que esse fugitivo acha que as ruas são o seu próprio playground? Para aí, moleque! Ô, moleque! Ô, moleque! Ô! Para aí, para aí, para aí! Não dá pra você! Não dá pra você! Para aí! Para aí, ó! Vai bater! Vai bater, moleque! Para aí, moleque! Você vai bater! Para!
paineira agora aí. Era pro paineira. Agora estamos no bairro Paineiras. Acho que ele está achando que está numa viagem turística gratuita pela cidade, com direito a guias especiais, nossos 2 policiais. Unidade Paulista. Unidade Paulista. Modula pra nós, né, Virão? Vai, não, passa ele. Passa ele e caixa ele. Tombou e ele, com a habilidade de um atleta olímpico, entrou correndo numa casa. Você tá preso, beleza? Vai na moto lá, Bruno. Tá preso, beleza? Guarda pra vida, você não vai fugir da polícia. Não, mas ajuda eu aqui, mano. Tá bom. Vamos. Confirmado. A moto é roubada. É isso aí, pessoal. Esse presente de Natal é realmente quente. Mesmo que ele tenha corrido para casa, a mãe não vai conseguir salvá-lo. Parece que vai ficar fora de casa por um tempo. Ainda não está claro o que esses 2 aprontaram para fugir da polícia, feito ratos fugindo de um gato. Ele se esgueira entre os carros no meio do trânsito pesado. Será que a sorte ainda vai sorrir para ele? Sai! Sai! Ele afirmou que, de tanto medo, acabou parando bem no meio da multidão. Assim que avistou a silhueta da polícia ao longe, o jovem de moto com a camisa rosa imediatamente virou o guidão com decisão. Não importa para onde, o importante é acelerar e fugir. Embora suas manobras parecessem de mestre, numa corrida de resistência, não há como competir com a polícia. Da avenida principal, ele tentou escapar entrando por um beco, mas parece que todos os caminhos levam direto à delegacia.
Vai, meu! Há pouco ele estava empinando a moto, todo cheio de atitude. E agora está estendido no chão. E então vem a clássica pergunta da polícia brasileira. Se não é ladrão, por que fugiu? Uma pergunta fatal que deixou o rapaz sem palavras, completamente em silêncio. Alguém está dirigindo sem placa? Como um ninja sorrateiro no meio do dia? Ah, vocês dois passam leves como pluma, como se toda esta rua fosse feita só para vocês. A moto de trás está fazendo o papel de escudo de carne para a da frente, companheirismo em sua forma mais literal. Será que essa irmandade vai resistir com a polícia tão perto assim? As duas devem estar conversando pelo som do escapamento. Anda logo, que eu tô quase sem fôlego. Vai, dá espaço não, mano. Ô, contigo. Beleza? Depois de tanto se esforçar para atuar como um herói de ação, um deles acabou estacionando sozinho no acostamento. Parece que o cansaço finalmente bateu. Me deu tiro, não. Já era. Tá achando o quê? Eu sou de boa, não conheço o nome. Deixa me derrubar de novo. Não, eu tentei derrubar. Coloca a mão pra trás. Eu juro. Coloca a mão pra trás e fica de cabeça pro bom. Obedece. Fica assim. Aí eu falo aqui. Ô, mano, você... tá... Meti o lobo. Desculpa aí. Aí você tá aí por causa de besteira sua, mano. Você quer derrubar a gente, mano? Hã? Pode levantar? Você sabe, louco, eu não sou ladrão, não sou nada aí. Depois de uma perseguição de tirar o fôlego, digna de um filme de Hollywood, mas com um final digno de comédia, nossos dois motoristas foram convidados a ir até a delegacia para assinar alguns papéis e levar para casa uma pilha de multas pesadas, somando cerca de R$10 mil. Além disso, o veículo foi apreendido e ainda terá que arcar com as taxas de reboque e de estadia diária no pátio. Lição valiosa. A placa do carro não é só um pedaço de metal, é o seu passe de livre trânsito nas ruas.